Superior Tribunal de Justiça lança plano estratégico que irá nortear e otimizar os trabalhos desempenhados na Corte até o ano de 2026. Alinhado às diretrizes do Conselho Nacional de Justiça para o Poder Judiciário Nacional, o plano estratégico do STJ traça os objetivos, as metas e as prioridades da Corte para os próximos seis anos. Com isso, magistrados, servidores, estagiários e colaboradores podem unir esforços para a efetivação e manutenção de uma justiça ágil, moderna e cidadã. Buscaremos inovar, inovar sempre. E prova disso é o fato de que, embora tenhamos migrado para um trabalho remoto, da noite para o dia, inesperadamente, ainda assim aumentamos e aumentamos bem a nossa produtividade, a nossa qualidade nas decisões, pois o STJ e a magistratura brasileira está devidamente preparada, ágil para responder os questionamentos e resolver os litígios e restaurar a paz como instrumento de pacificação. O Plano STJ 2021-2026 foi desenvolvido seguindo os valores de aprendizagem contínua, comprometimento, ética, sustentabilidade e transparência. Na cerimônia de lançamento do plano, transmitido no canal do STJ no YouTube, os participantes reforçaram a importância de parcerias com outros órgãos e também com servidores e colaboradores internos para que haja uma aplicação efetiva das diretrizes traçadas, gerando uma melhora no ambiente institucional e na prestação de serviço à sociedade. Mostra-se salutar a cooperação entre o STJ e outros órgãos, como temos feito com a AGU em relação ao direito previdenciário, com o CNJ no que concerne ao programa Justiça 4.0 e a colaboração entre as ouvidorias, com a Associação da Embaixada da Paz para avançar em temas de defesa e promoção dos direitos humanos e com o próprio Supremo Tribunal Federal no fortalecimento do sistema de precedentes entre tantos outros acordos já firmados na atual gestão, os nossos grandes desafios é acrescentar tecnologia, aprendizado, atualização, de modo a renovarmos sempre o nosso compromisso com a justiça, com o cidadão. As ações definidas priorizam o fortalecimento da imagem e a transparência institucional, a promoção da cidadania, a busca por agilidade produtiva, prevenção de litígios, consolidação do sistema de precedentes qualificados, priorização de julgamentos de processos de corrupção e improbidade administrativa, além do aprimoramento da governança institucional. Há também a definição de que haja valorização de pessoas, aperfeiçoamento da gestão orçamentária e financeira e intensificação do uso de tecnologia da informação. O STJ se destacou com um alto índice de produtividade durante o primeiro ano da pandemia de Covid-19. E o diretor-geral da corte pontuou que esse período demonstrou na prática a importância da adoção de medidas estratégicas. Mostramos que o STJ se reinventou. Para garantir a continuidade dos serviços da justiça à sociedade, chegando neste mês à marca histórica de mais de um milhão de decisões proferidas durante a pandemia de Covid-19. O plano estratégico para 2021 a 2026 tem como objetivo final entregar à sociedade brasileira uma prestação jurisdicional mais ágil e eficiente. Os objetivos estratégicos foram definidos considerando as perspectivas de sociedade, processos internos e pessoas e recursos. O secretário de gestão estratégica do STJ pontuou que desde 1998 o tribunal vem avançando no cumprimento dos planos estratégicos, se consolidando como uma corte de excelência que gera cada vez mais resultados e garante o acesso da sociedade à justiça. O passado, gente, pertence à história. O futuro pertence à estratégia. O futuro não está pronto, pré-determinado. Ele é uma construção coletiva das partes envolvidas, moldada por inúmeros fatores. Daí a importância de se planejar os passos necessários para se atingir o objetivo que se deseja. O plano estratégico 2021-2026 completo está disponível no site stj.jus.br, na aba institucional. E a íntegra do evento de lançamento está disponível no canal do STJ no YouTube.